Aqui no nosso portal tem sempre mais informações para ajudar você com seu carro. Confere aqui comigo mais uma dica sobre para-brisa. Outro vidro também indispensável para os veículos é o vidro vigia. Muita gente não conhece com esse nome, mas é aquele vidro que vai na traseira do veículo, geralmente na tampa ali do porta-mala ou próximo a ela. É importante notar que esses vidros possuem esses riscos aqui. Isso nada mais são do que vidros térmicos, no qual que quando você aciona dentro do veículo o botão para desembaçar, esse vidro em poucos minutos vai estar desembaçando aí para facilitar a visão do motorista. Muita gente me pergunta qual que é a diferença entre um vidro temperado e um vidro laminado. Vale destacar que de alguns anos para cá, existe uma lei, e é lógico, até por questões de segurança no país, que todos os para-brisas veiculares precisam ser laminados, certo? Vamos começar falando do vidro temperado. O vidro temperado é aquele vidro que ao sofrer qualquer fissura, qualquer pancada, se estilhaça inteiro em pedacinhos. Já o vidro laminado, ele é feito na forma de um sanduíche, por exemplo, você coloca dois para-brisas e um polímero no meio, ele impede que sejam gerados estilhaços na pancada. Ou seja, ele não vai se estilhaçar e os pedaços não vão para dentro do veículo, podendo prejudicar a segurança do condutor ou dos passageiros do veículo, né? Vale lembrar também que ele também não ofusca a visão quando você sofre uma pancada. Uma vez que o vidro temperado, ao sofrer uma pancada, ele vai quebrar inteirinho, ficar tudo em caquinho, ele você não vai conseguir enxergar através dele, o vidro temperado, ele vai sofrer fissuras, trincas grandes, mas o motorista vai estar podendo visualizar ele ali. Lembrando que o nosso encontro é toda quinta-feira no SBT Interior, primeira edição, e claro, sempre aqui na internet. Até a próxima!